Schluss. Segundo encontro de trilheiros aqui em Bom Retiro do Sul, rapaziada. Bastante poeira hoje, mas é o que tem, né, galera? Não quer mais chover? De Jandira, só nos cliques. Vou no baixo. Aí vai fazer bonito. Aí vem piloto, rapaziada. Segundo encontro de trilheiros Catitu Motos aqui em Bom Retiro do Sul, rapaziada. Papaléguas, é? Só poeira. Chorada sem freio, sinimbu. Show pela frente, rapaziada, 90 km.
acelera. Mas tá. Vanderlei, tudo certo? Tudo. Top trilha. Show. Aí a galera de Candelária, bota o cara aí, rapaziada. Presente no evento Catitu Motos. Bom Retiro do Sul, rapaziada. Isso aí, olha os papaléguas, hã? Papaléguas dando show. Loucura essa gurizada. Vamos lá, vamos lá. Não é tão facinho não, rapaziada, vem. Próximo. Acelera, acelera, piloto. Opa. Alô, Letcrot, vamos Letcrot, Letcrot. Eita, engavetamento. Pendurado no cipó. Ah. Eita, nós! Tá chucra essa moto. Você não adianta. Isso aí vai rolar pra baixo. Você não adianta. Não, não adianta. Não, não. Só vem embalado. Só dá ali no dono. Unidos da Trilha e Colinas. Vem de pano cheio, guri. Bora vir. Não adianta dar muita explicação. Vamos, Igor, vamos, Igor! Não vai trancar, não vai trancar, Igor! Eita, eita, eita! Mas não aqui na minha frente! Piloto! TTR ao chão, hã? E vai de novo, e embora! Vamos que vamos! Vamos que vamos! Não pode parar! 90 km, guri! Até o neutro é 50, temos lá. Calma, calma, tá bom, ela fogou. Tá. Pode ir, vamos voltar pra cima ali. Eu vou só sobe. Vou só na ali. Porque ali em cima na curvinha ali tem um espaço pra parar e de volta. Vai embora, vai embora. Vai mais? Mais segurança, mais ali na frente. Isso aí. Vem, piloto. Peraí, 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 peraí. Pode vir. Pode vir, deixa vir. Vamos, guri, tem que acelerar mais. Aí vem, aí vem. Vem, louco, vem, louco. Thank you.
rapaziada. Loucos por Trilha 71. Quem não é inscrito lá no canal no YouTube, se inscreva lá, rapaziada. Sempre uma boa aventura. Hoje a aventura aqui em Moretinho do Sul, Catitu Motos, rapaziada, 90 km. Show de bola, rapaziada. No 12.